volto com você hoje falando sobre esse texto tão tremendo, Palavras de Jesus. Ele mesmo disse essas palavras. Ele está falando aqui para os seus discípulos. E hoje, nós somos discípulos de Jesus. Está dizendo para você hoje, ei, não fique estressada, não fica turbada, não fica ansiosa. Não deixa isso tomar conta da tua vida de uma maneira que você não olhe para mim. Creia em mim. Falando isso também para os seus discípulos. E aqui, os discípulos responderam para ele. Ele estava falando, né? E vós sabeis o caminho para onde eu vou. Porque ele estava falando de um lugar que ele iria para preparar para os discípulos, né? E para nós também um lugar. Então ele falou, olha, você sabe que eu estou indo. Mas Tomé, um dos discípulos, falou, não, Senhor. Não sabemos para onde vais. E como é que então eu vou saber o caminho? E é o que Jesus responde para ele. Aí Jesus também responde para Tomé o seguinte, Tomé, né? Eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Ninguém vai para o Pai, chegar para Deus, senão que seja por mim. Não tem outro caminho a Deus senão via Jesus. Não é boas obras, não é ser bonzinho, não é meditação, não é luz própria, não é aquilo que você está achando, a tua inteligência, o teu jeito. O caminho para Deus tem um só nome, é Jesus. E Jesus deixa bem claro isso, dizendo isso, eu sou o caminho para Deus, eu sou a verdade, não tem outra verdade. E eu sou a vida, não tem vida sem eu, sem mim, diz o Senhor, perdão. Eu sou a vida, ninguém vem ao Pai, senão por mim, registrado aqui. Aí respondeu Jesus assim, olha, se vocês tivessem conhecido, me conhecido verdadeiramente, vocês conheceriam também o meu Pai. Aí Filipe, o outro discípulo, fala, então mostra-nos o Pai. E disse ele para Filipe, ah, Filipe, tanto tempo que eu estou com vocês, e vocês ainda não me conhecem, porque quem vê a mim, vê o Pai. Quem vê a mim, vê o Pai. Como dizes, mostra-me o Pai. Eu e o Pai somos um. Então Jesus estava aqui explicando, corrigindo, mostrando aos seus discípulos o motivo que eles não deviam ficar preocupados. Que o Pai, Jesus e o Pai são um. E que ele iria voltar para o Pai. Mas que ele enviaria o Espírito Santo, está aqui. Ele diz, e eu rogarei ao Pai, no versículo 16, e ele vos dará outro consolador. Porque até então, era Jesus que consolava, que falava, que levantava, que ajudava. E está dizendo, eu vou, mas ele vai mandar, ele vai enviar, o Pai vai enviar. Não vai ninguém ficar desamparado e órfão. O nome dele é Consolador, a fim de que ele esteja para com vocês sempre. Ele é o Espírito da verdade, que o mundo não pode receber porque não o vê, nem o conhece, nem conheceis, porque ele habita convosco e estará em vós. E esse mundo não conhece mesmo, ignoram, não querem. Prova disso foi o que vocês viram, não é? Nessa marcha domingo passado. Esse aqui é o perfil, não querem saber. O mundo não pode receber, por quê? Porque o mundo jaz no pecado, no maligno, na mentira. E ele é o Espírito da verdade, verdadeiro. E está dizendo aqui para os discípulos dele, para preparar o coração. Eu não vou deixar vocês órfãos, vou voltar para vocês. Aonde eu estiver, vou levar vocês para estarem comigo. Eu acho tão lindo que ele termina nessa passagem com o versículo 27. Ele fala assim, eu vou deixar para vocês algo. Eu vou deixar a minha paz. A minha paz eu vou dar para vocês. Não como o mundo dá. Porque o mundo também dá uma paz. Só que é uma falsa paz. Uma paz que não dura, que não é verdadeira. Ela é falsa. Tem o verdadeiro e tem o falso. Não é?
Tem a verdadeira flor, de verdade, e tem aquela que é artificial, que não é a verdadeira. Então ele está dizendo, tem uma paz, que é a minha paz. O mundo tenta também enganar, está aqui. Não como o mundo dá, porque tem, o mundo, as coisas daqui, vão tentar promover uma falsa paz. E tem pessoas que acreditam, que estão achando que está tudo bem, enquanto que não está tudo bem. É uma falsa paz. E aí ele está dizendo aqui, eu vou dar a vocês, não como o mundo, não se turbe o vosso coração e nem se atemorize. Que lindo! Jesus fala de novo essas palavras. É dizendo, não turbe, não fique o coração turbado e nem fique atemorizado por tudo que está acontecendo. Confie em mim. Coloque a fé de vocês em mim. Olhe para mim. Essa é a hora de correr para mim, diz o Senhor. Esta é a hora hoje, você que está me assistindo, de chegar mais perto de Deus. Não pense em você que os dias estão melhorando. Então não. Ah, amanhã melhora. Depois de amanhã vai tudo ficar bem. Não vai não. Não quero ser propagadora de más notícias, mas eu vou te dizer a verdade. A Bíblia diz que os dias não vão melhorar. Vão piorar. Mas você que confia em Deus, você não vai ficar turbado e nem preocupado. Jesus fala, não se atemorize, não se preocupe, confie em Deus. Continua vivendo para Deus, obedecendo Deus, entregando a sua vida nas mãos de Deus, confiando nele. Isso significa não turbar o teu coração, não atemorizar. Tem pessoas vivendo com temor. Temor de morte, temor de assalto, temor disso, temor de ser roubado, de acidente, temor. E aí não pode viver a vida. Deus está falando, ei, para com isso. Viva a tua vida, confie em mim. Seja um bom pai, uma boa mãe, um bom filho, um bom trabalhador, uma pessoa que está produzindo. Continua a vida não vai parar. Mas confia em mim. Não deixe teu coração ser tomado por esse temor. Mas acredite, confia em mim, diz Deus, para você hoje. É uma atitude tua. Deus não vai confiar por você. Deus não vai orar por você. Deus não vai ler Bíblia por você. É uma decisão tua. Confia em Deus. Ele está falando, não se turbe, você vai parar de turbar. Por quê? Porque você decidiu crer em Deus. Colocar a tua fé nele é uma decisão que você vai fazer. Amém? É a palavra do Senhor hoje para você e para mim. Se você gostaria de ler mais um pouco sobre esta passagem, está em João capítulo 14. E se você gostaria de ler um pouco mais sobre aquilo que eu falei hoje, antes, sobre o perfil daquele pessoal que estavam ali na marcha, né? Na realidade, na parada do GLBT, o perfil deles está descrito aqui em Romanos capítulo 1, tá bom? Nós vamos agora para o nosso intervalo, nós vamos voltar orando com você, daqui a pouco mais em oração, buscando o milagre de Deus. Daqui a pouco mais eu volto com você.